tudo hoje. Pedro. Pedro. Um jovinho. Pedro. Um jovinho. Eu acho que já, porque aquela você tá lá embaixo, mas eu acho que eu estou o tempo todo empurrando, além de ficar com os caras, eu estou o tempo todo empurrando a vasilha de negócio pra mim. Acho que ele tá aqui no mais chique. Eu acho, coloca um pouco, porque você de repente todo mundo dá a vasilha na mão. Vasilha, comi os outros fiapinhos. Thank you.